Dois cavalos foram atacados por um enxame de abelhas na tarde desta quinta-feira em Tapes. O Corpo de Bombeiros Voluntários foi acionado para salvar os animais que sofreram graves ferimentos com o ataque. Eles estavam pastando na área de uma praça, localizada no bairro Coab. Após a ação dos bombeiros para retirar os animais do ataque, eles foram atendidos por um veterinário. Os animais seguem em observação. Conforme os bombeiros, um dos animais foi ferido com gravidade e pode não resistir ao ataque.